E aí, gente, pessoal do Hipnotique, tô aqui para fazer mais um vídeo, só que o de hoje é muito, muito especial, que é o de esclarecimento. É um vídeo que eu vou esclarecer praticamente o resumo de tudo dos outros, do que eu tô recebendo de perguntas, dúvidas, enfim. Começando pela equipe, todo mundo que tá vendo. Ai, Fabiola, mega produção. Seu marido é publicitário, deve estar fazendo numa mega produtora. Tá todo mundo muito enganado. Só sou eu. Vou mostrar aqui, ó. O Alan, que tá na câmera, e a Rafa, que tá ali, que vai anotando as coisas, e uma luz, ó. Acabou, tá na minha casa, tá? Simplesmente a equipe é essa. Somos em três. A gente grava tudo aqui, então não tem mistério. Não tem mega produção, mega edição, mega nada. Todas as marcas que eu falo aqui, de todas as matérias, mesmo que o link no site da matéria esteja indo para o site da marca em inglês, tudo que eu falo aqui tem para vender no Brasil. Então é só você dar um Google. A maioria das coisas de beleza é ou vai direto para a marca, se tiver o representante no Brasil, ou você pode comprar na Sephora, naquela meusalão.com.br, que eu gosto muito, e aquela nikkei.com.br também. Roupa. Roupas eu falo das importadas. Mas eu também falo das que tem para vender na Zara, na Forever, se vocês vão achar isso no Brasil. Vou dar um exemplo, matéria de casaco comprido. Coloquei um link de Saint Laurent, coloquei o link da Zara também, mas as roupas, ou você entra nos links da página, que vai estar vão estar dentro da matéria, ou você pode achar também nas lojas da Zara, nas lojas da Forever 21, aquela Forever 21. Para quem não conhece, são lojas gigantescas de tudo quanto é coisa, de parte feminina, masculina, infantil. Vale a pena porque eles fazem um resumão de tudo que todos os estilistas lançaram, dão uma copiada adaptada e acabam lançando com um preço muito mais abaixo de mercado. Gosto muito da Zara para casaco, principalmente os que têm etiqueta da Espanha, que onde o acabamento é um pouquinho melhor. Quanto aos produtos de farmácia, as vitaminas, tudo que eu ponho aqui, isso tem para vender nessas farmácias normais ou nas farmácias de manipulação, fora os links que eu coloquei lá. Então, se for uma farmácia de manipulação, vocês têm que procurar uma de confiança, que alguém indique, dependendo da cidade que você mora. Ou procurar essas lojas de rede, que a maioria tem tudo que eu falei até agora. E a última coisa, que é nada aqui nesse canal, no site, é pago ou patrocinado ou tem merchandising de alguma coisa. Todos são produtos que eu compro, eu gosto de experimentar, ou eu, mesmo ganhando, eu vou experimentar e depois vai ficar claro para mim o que é bom, o que não é bom e vou passar aqui. Se eu não gostar de nada do que eu ganhei, também não vou falar aqui. Também vai ter a outra que vai falar: Nada daquilo que ela tá falando, eu já sei de tudo. também não é um site de novidade. Não é nada novo que eu tô falando aqui. Só que isso aqui é um canal justamente para esclarecer várias coisas e para deixar o dia a dia muito mais fácil. Para quem faltou alguma coisa, pode mandar pergunta, pode pedir para comparar produto. Falo com o maior prazer. Quem gostou, se inscreve aqui para continuar recebendo os avisos dos vídeos. E quem não gostou também, procura outro canal para assistir, tem bastante no YouTube. E quem quiser ver as matérias, que são muito legais também, é no www.hipnotique.com.br. Beijo, tchau!